Diretor Executivo da Associação Deficiência Timor-Leste, RATETE, tempo tona, ema o deficiência a tosse sobre educação. No ensa Ministério da Educação, Juventude e no Desporto, a tubucadalamba ema o deficiência. Lia Hiratne Hatou Rusi, Diretor Executivo ADTL Gaspar Afonso, e restará um encontro Ministério da Educação, Juventude e no Desporto, a foi assina termo de contrato terça-feira semana ne. Diretor Neha Tutan, o Insa Plano Ministério Union, atu buka dalam ba emho deficiência, tamba agora la os tempo ona atu halo caridade haladeit, mai be tempo ona atu fo oportunidade ba emho deficiência hotu. Sustentabilidade, né? Nem competência governamental. A minha organização, a missão halo advoca, a missão for treinamento não formal, ba minha maluco ser né? A minha maluco ser nemos, hamro paciência. O Insa. Kita buat saya lebih buka dalam bahami. La tempo na para atau sudah karidadi helit bayi mohon defisiensi. I tempo na berfo oportunidade bayi mohon defisiensi sira. Hatamba preocupação no Ministério da Educação, Juventude e no Desporto, Armindo Maia, considera los duni apoio bayi mohon defisiensi los caridade, mas bem nessa direito ato acesso bayi educação bayi mohon defisiensi sira hotu, neve consagra ona ia Constituição RDTL, tamba educação no dar direito universal, no promove na fati direito ba ema ho deficiência. Los uni, nos orientete katak, apoio ba ema ho deficiência ne, la os caridade. Mai be, ida ne, mai husi direito ida, direito ba educação, neve consagra, ia ita ne Constituição, educação no dar direito universal, e não temos referência para a inclusão, mas sei la husi é mais de bacuto. É bem importante ter isso. E não orienta cá é o princípio de que orienta e todo a tu husi governo, mas tu o parceiro sina, o ser sino, a tu não é, bele intervém ativamente, ou em sama, bele promove direito para a deficiência. Entretanto, o Ministro da Educação compromete a tuhal o esforço tomak a do bele fo apoio tomak no seu serviço romuto com a organização relevante ser roto, neve a cara que apoio a organização relevante refere a tu serviço ba emho deficiência ho de garante na fata em sustentabilidade ba emho deficiência e a Timor-Leste. Crisvaldo Lopes, Marito Soares, Rádio Televisão Mover.